trave e foi morrer lá dentro. Essa deu frio na barriga de todo mundo, Thiagão, principalmente no batedor. Tá precisando respirar fundo antes de bater, parecendo meio nervoso. E que belo gol! É gol! Tirou do goleiro. Não quero secar ninguém, mas ele parece meio nervoso, hein? Quanta categoria para bater o pênalti com cavadinha. O goleiro fica muito bravo quando uma bola assim entra, Thiagão. Ele esbanjou categoria nesse pênalti. Cobrança com segurança. É impressão minha ou a mãozinha estava tremendo ali ajeitando a bola? Tá nervoso. Bateu na trave e entrou. Que susto, Caio. Cobrança no limite, indefensável. Tá precisando respirar fundo antes de bater. E tá lá dentro, gol fantástico. Fez a paradinha e guardou, Caio Ribeiro. Ainda bem que deu certo, Thiagão. Se erra, ia ser um vexame. Não quero secar ninguém, mas ele parece meio nervoso, hein? É gol! Toda a pressão do mundo nas costas do cobrador. Se ele errar, acabou. Impressão minha ou a mãozinha estava tremendo ali ajeitando a bola? Tá nervoso. Ele errou! E o time perdeu o jogo, Caio. Não é fácil bater pênalti decisivo, Thiago. Ele sentiu um pouco essa pressão. E é gol! Ele bateu muito bem! Jonatas! Uma defesa monumental! Gol, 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 gol! E o placar está empatado agora! Emerson Sheik! E tinha um goleiro no meio do caminho. Ele se esticou todo para cortar o passe. Arriscou. Pegou o goleiro. Sensacional! Tem que caprichar neste escanteio, hein? Pode ser a última chance. Olha que boa chance. Aparece muito bem o goleiro.
jogo, Caio. Não é fácil bater pênalti decisivo, Thiago. Ele sentiu um pouco essa pressão.